Aqui. se você pudesse voltar no tempo e encontrasse você com 20 anos, qual seria o principal conselho que daria que ajudaria na sua jornada? Abraço Ricardo Ventura. Olha, muito legal isso aqui eu só me arrependo do que eu não fiz eu só me arrependo do que eu não fiz o medo trava a gente o medo, eu, eu digo o assim, seguinte uma das principais coisas importantes na vida de um empreendedor, do um empresário ou de qualquer pessoa é a coragem a coragem é tudo o cara, quando tem coragem, vai pra frente, faz qualquer coisa. Dá errado, volta atrás. Eu acho que, muitas vezes, eu podia ter ido e não fui. E quando eu fui, deu certo. Eu saí na frente. E quando deu é errado, eu aprendi. Eu aprendi. Então, Você já faliu alguma vez? Não. Não. Não mas, na van, mas em algum outro não, projeto? Não, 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 não. Eu comecei... Eu tive uma tinturaria, uma tecelagem, uma... Tu tive um bar, um sucesso, um bar. É, que mais que eu tive? É, comecei uma cantina na escola com 12 anos de idade, vendendo Eita. biscoito. Então você já tinha essa música empreendedora? Não, eu acho que. Eu tenho falado muito sobre esse assunto aqui, muito legal. A pessoa tem que ter autoestima. E tem que acreditar nela. Quando você vai fazendo e vai acertando, a tua autoestima vai crescendo e a tua. A, a, o, o, o teu eu vai acreditando mais em você e aí você vai tendo coragem, vai fazendo e às vezes dá errado e às vezes, eu, quantas vezes eu, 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 eu falo, assim, meu Deus, eu passei do sinal amarelo meu Deus, eu passei do sinal vermelho e daqui a pouco tu vai, tu acerta de novo e vai, você não vai crescer não vai ser grande se você não apostar grande eu tenho um ditado que diz comece pequeno e sonhe grande só em grande, son em grande, sonha em grande, son em grande, e corra atrás do teu objetivo. Você tem uma capacidade incrível de realização. De que? Mas você tem que acreditar em si. Não importa onde você nasceu, não importa onde você estudou, o que importa é o que você quer ser na sua vida. Vai para cima, vai pro pau. Trabalhe bastante. E você vai dar certo. O brasileiro. É ótimo, ótimo. E a maioria das pessoas que eu vejo começaram do zero, do zero. Comecei o que é... Hoje ainda atendi um cara que teve um acidente. Perdeu tudo que ele tinha. Perdeu o emprego, perdeu o carro. Teve que indenizar a, vítima, a lá a pessoa que faleceu. Aí ele foi trabalhar de... Foi trabalhar de pedreiro, de servente pedreiro. E aí ele viu um cara vendendo picolé. Ele disse, eu vou ser vendedor de picolé, que dá mais do que eu tenho aqui. Hoje ele tem... 20 funcionários vendendo picolé. Da hora. é legal. Quantas histórias dessa eu conheço? Né? Ah, cada um tem uma capacidade de se reinventar. Ah, pessoas que quebraram e, e começaram a vida toda de novo e hoje estão bem de novo. Não pode desistir, não pode <laughs> se acomodar, não pode ficar chorando, se lamentando. Amanhã vai ser melhor, amanhã vai ser melhor, amanhã e é, um dia vai ser melhor. É isso? É. Tem é que ser assim. Só ah, pô, pô.